tá chegando, hein? Meus amigos, tudo joia com vocês? Sabadão, quase 30 graus, um calor da gota. Estou indo aqui para uma cidade vizinha, onde eu vou fazer uma caçada, fazer uma aquisição aí de uns videogames. Cara, mas tá muito quente hoje. E venho convidar vocês para me acompanhar mais essa aventura aqui, tá bom, gente? Então fiquem aí até o final do vídeo, vamos ver o que eu consegui agora dessa vez. Ah, e antes de mais nada, já vou pedindo, deixa aquele like, que deixa a gente bastante... Eita, é um radar ali. Rapaz, eu acho que colocaram o radar novo aqui, hein? Bom, se veio multa, lascou. Bom, deixa aquele like aí, gente, pra eu poder juntar dinheiro e pagar essa multa. Se inscreva no canal se não for inscrito ainda e acompanhe os outros vídeos depois desse, é claro, né? Então vamos comigo. Chegamos ao primeiro pedágio, olha aí, ó. Olha o Camaro aí, ó. Camarão. Camaro preto. Um dia, quem sabe, eu tenho um desse, né? Enquanto isso, vamos juntar umas moedas, pagar pedágio, comprar game retrô. Quanto é que é mesmo pedágio? 3,70 trocado? É 3,70? Tem. Ó, vai indo. Aí que o pessoal lá tá com o tapão que não vai passar direto. Aqui, ó. Tá tocado. Tá. Ó, esse aqui faz o que com isso? Você entrega, ela já libera você, tá? Ela não fica conferindo nada, pegando dinheiro, fazendo troco, tá? Ah, tá. Obrigado. Obrigado. Olha que simpático, rapaz, ó. É que tá tendo muita fila aqui no pedágio, aí eles deram esse cartãozinho aqui, ó. Você paga e já entrega ali e passa direto. Que beleza. Enquanto isso, Camaro aqui, ó, de Guarulhos. Eita, bicho bonito. Aí, galera, tô chegando, hein? Tá aqui, rapaziada, um pouquinho das coisas que eu peguei, tá? Chegando em casa aí, eu mostro pra vocês o que que foi. E agora, aproveitando que eu tô aqui, eu vou levar isso aqui, ó, pra outro inscrito do canal aí que assistiu o vídeo. Ele tava precisando de um memory card, vou levar pra ele aqui, aproveitar a viagem. E de lá eu vou pra casa pra mostrar pra vocês aí o que que tem nessa caixa, tá? Segura. Bora. Chegamos aí, rapaziada. Chegamos. Salve, rapaziada. Saindo da casa do rapaz aqui agora, hein? Já deixei já com ele o memory card. Deu tudo certo. E eu vou mostrar pra vocês também um brinde que ele me deu, tá? Um presente. Só que eu não ganhei esse presente dessa vez. Eu ganhei de uma outra vez que eu vim aqui.
Aí chegando em casa eu mostro pra vocês, que da hora. Vamos lá, vamos embora. Tá, preula. Polícia 24 horas. Finalmente em casa, e antes de mostrar pra vocês tudo que tem dentro da caixa aqui, eu vou mostrar o brinde que eu ganhei do Gil. Gil, um grande abraço aí, cara. Obrigado mesmo pelos presentes que você deu aqui pra mim, ó. Olha só que bacana, gente, isso aqui, ó. Isso aqui é de um jogo que tá fazendo muito sucesso hoje em dia, hein? Ó, Red Dead Redemption. Eita, gota, não dá nem pra... Eu acho que deve ter meu tamanho isso aqui, cara. Deixa eu ver. Dá nem... É, deve ter mais ou menos meu tamanho isso aqui, ó. 1,80 e pouco. Olha aí que bacana, ó. Isso aqui era tipo daqueles negócios de loja, sabe? Aí, ó. Foragidos para sempre. Bom, esse daqui foi um dos presentes. E o outro também é muito da hora. Deixa eu colocar esse aqui do lado. Ó, também é do Red Dead Redemption. E olha só o que, que ele faz, ó. Ó, ele é desse tamanho aqui. Aí aqui, ó, você abre... Ele é os dois lados, ó. A mesma coisa. Tá vendo? Aí aqui você abre, ó. Ó que bacana. Tem tipo um esqueminha aqui, ó. Tem esqueminha aqui que você deixa ele assim, ó. Ó. Você deixa ele assim, ó. Pera aí, pra ele ficar em pé sozinho. Tem embaixo e tem em cima. Pronto. Aê, garoto. Olha aí, ó. Que bacana, hein? Da hora. Eu vou deixar isso daqui, ó, no canto ali do Game Room, né? Quarto Gamer. Beleza? Então tá aqui os presentes já apresentados. Vou deixar ele aqui do lado aqui, né? Fazendo companhia pra gente. Enquanto isso, eu vou mostrar aqui as coisas que vieram, tá? Dessa caçada aí. Então, galera, eu paguei... Deixa eu ver... Foi R$380, mais a gasolina e pedágio, né? Então sai aí por uns R$440, R$450 nesse lote aqui que eu vou mostrar pra vocês agora, tá? Das coisas que veio. Ó, veio esse Master System 3. Esse aqui é aquele que vem com o Sonic na memória. O que não tem o Sonic aqui, ele vem com o Alex Kidd na memória, tá? Master System 3. Tá aí. Bonitão esse game, né? Tá tudo bagunçado aqui, gente. Eu vou pegando aqui e mostrando. É, não vou fazer como daquela vez, né? Da última vez que eu peguei um monte de coisa que eu mostrei por segmento. Ah, tudo de Master System, tudo de Super Nintendo. Não, aqui vai estar tudo misturado. Aí veio essa pochetinha aqui de CD. Veio uns dois CDzinhos aqui paralelo. E tem um aqui que ele é original, ó, do Wii. É o Wii Sporting Resort. Que legal, gosto muito do Nintendo Wii, mais um game aí pra minha coleção. Ó, veio essa fitinha aqui, ó, Final Fight paralela. Uma fita original Donkey Kong 3. Essa daqui ela é japonesa, tá, gente? Ah, e lembrando, muita coisa daqui eu vou fazer leilão e também vou fazer venda nos grupos de Facebook, tá bom? Então vai estar o link na descrição aí, tá? Dos leilões e dos anúncios de venda das coisas aqui, tá bom? Tem duas coisas aqui que eu vou deixar pro final, que ainda tenho que explicar pra vocês. Esse aqui foi um brinde que ele me deu. Esse aqui é aquele controle e pega, né? Bluetooth, pra você jogar no celular. Eu tinha um desse daqui muito bom. Legal pra você jogar aí nas filas de banco, no transporte público, né? Tirar o estresse jogando um videogamezinho. Ó, Mario All Stars mais Mario World, original. Essa daqui ela tá com quebradinha aqui, mas eu vou trocar essa carcaça de trás aqui por uma melhor. Tá aí. Bom, vieram aqui uns jogos paralelos também. Vai ficar aqui. Veio esse jogo aqui, ó, 6 pack do Mega Drive 3, beleza? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, quais jogos que tem. Tem o Columns, Sonic, Golden Axe, Super Hang-On, Revenge of Shinobi e Streets of Rage.
Todo dentro desse cartucho aqui, ó. Muito bom esse cartucho. E também vem um aqui que eu nunca vi, cara. Ele é o Primal Rage. Aí, ó. Quem tiver conhecimento desse jogo aqui, ó, deixa aí nos comentários se ele é bom, se é legal e tudo mais. Bom, tem um controlezinho aqui paralelo zoado, né? Isso aqui serve mais só para reaproveitar a peça, as borrachinhas que tem aqui dentro, o botão, alguma coisa. Serve para reaproveitar também. Veio esse controle original, só que ele tá com um detalhezinho aqui. Controle original do Super Nintendo. Tá aí, ó. Veio mais dois jogos de Super Nintendo paralelo, tá? Um é o Final Fight e o outro é R-Type. Controlezinho muito nostálgico, muito bonito aí, ó, do Mega Drive 3. Esse quadradinho aqui, ó. Eu já joguei já num controlezinho desse aqui na infância. Aqui tá comigo agora o item mais curioso dessa caçada aí, gente. Olha só esse controle. Ele é pra Super Nintendo, tá? É um controle da Capcom. Olha aí, ó. Capcom, vamos ver se aparece. Opa, aí. E olha só o formato dele, ó. Ideal para jogar jogos de luta, né, ó. Street Fighter, que tem os três botões embaixo, três botões em cima. Olha aqui, ó. Ele é o Capcom Pad Soldier. Aí tem aqui Select, Start, os botões aqui, ó, né, aqueles de cima que estão aqui do lado. Olha como ele é por trás, ó. E ele é estranho, gente. Ele é estranho pra jogar com ele, viu? Ó, é estranhinho pra caramba. Mas é um controle bem curioso, cara. Bem curioso. Achei muito legal essa aquisição aqui, ó. Beleza? Veio esse controle original aqui de Play 1. Que eu vou tá trocando esse analógico aqui dele, ó. Esse analógico tá muito feio. Eu vou colocar de um outro controle ali que eu tenho. E ele tá meio duro aqui, ó. Ver se dá pra consertar. Ah, com certeza quebrou alguma coisa do analógico aqui dentro. Tem uma partezinha que encaixa em um ferrinho que ele é assim, ó. Quando quebra, aí fica zoado aqui, ó. Então tem que trocar essa parte aqui, ó. Plástica do analógico todinha, né? O próximo item é esse Super Nintendo aqui. Ele tá bem bonito mesmo. Geralmente a gente vê o Super Nintendo com os quebradinhos assim, né? Mas esse aqui ele tá bonitinho. Só a questão do beicinho dele aqui que tá meio amarelado, mas tudo bem. Uma coisa que eu achei bem curiosa nesse Super Nintendo é que ele tá bem pesado. Ele tá bem pesado. Ele tem os quatro pés de borracha, tá? Ele, por enquanto, tá tendo todas as características de um Super Nintendo 001. Só faltou essa daqui, ó. De você apertar o power e sair aqui uma travinha do cartucho. Eu tô imaginando que esse daqui é um Super Nintendo 001, então vamos abrir ele pra gente tirar essa dúvida. Para isso eu tô aqui com a chavinha Game Beat, essa daqui é a 4.5, tá? Essa daqui serve para você abrir o console. E a 3.8 serve para você abrir o cartucho. Olha ela aqui, ó. 3.8. Beleza? Então vamos lá, vamos abrir esse Super Nintendo aí e vamos tirar essa dúvida. Pronto. E agora aqui nós podemos ver que esse Super Nintendo, ele é diferenciado, né? Ele tem aqui, ó, uma placa de som. Esse daqui é realmente o Super Nintendo 001, gente. Super Nintendo 001, ele vinha com a placa de som aqui, ó, que deixa ele com um som mais bonitinho, né? Essa daqui é uma placa offboard. Você consegue retirar ela. E tá aí, ó, minha suspeita. E estou correto, é um Super Nintendo 001. Olha que beleza, hein? Um grande achado. Esses consoles, eles costumam ser encontrados amarelados, né? Bem mais amarelado. Não, é muito difícil você encontrar um dessa maneira aqui, ó. Branquinho. Uma fonte original de Super Nintendo, 110 volts. Tá, pra galera que pergunta, essa fonte aqui ela é 110 volts, tá? Só a outra que é 110-220, aquela que é que tem mais um cabinho aqui que sai daqui, entendeu? Bom, aí veio aqui também uma carcassinha original do Donkey Kong 1. E esse cabo aqui também, que eu acho que ele é de PSP ou PS Vita. Pra você conectar lá e a imagem ir pra TV. Eu creio que seja. Bom, e uma dessas outras vezes que eu fui lá pra Guarulhos pegar console lá, eu ganhei esse controle também, ó, do Aldo.
Muito da hora, um controle turbo, né? Dá pra você ajustar aqui, ó. Por exemplo, você vai colocando aqui, ó. Aí você deixa apertado, aí o bonequinho fica dando porrada. Quanto mais pra cá, ó, você faz, ele faz mais rápido a porrada, entendeu? Muito da hora. Tem várias funções aqui em cima aqui que você pode programar. Um controle top aí, ó. Como é que é o nome? Ó, é do Super Famicom, né? Fight Stick Esc. Olha aí. Da hora. Tá aí mais uma aquisição, ó, pra minha coleção de Super Nintendo, né? Ó que beleza. Bom, agora o que eu vou mostrar pra vocês aqui não faz parte da caçada, tá bom? Esses daqui foram itens que o rapaz deixou comigo pra mim fazer leilão com ele em parceria, tá? Então esses dois itens que eu vou mostrar pra vocês agora, eles vão pra leilão, tá? O link tá na descrição aí. Tenho essa Mortal Kombat aqui, ó, original, tá, gente? Ela é considerada aquelas... É aqueles jogos CIB, é CIB, Complete In Box. É um termo muito utilizado para quem é colecionador, tá? É para falar que o item está completo e na caixa. Olha aí, ó, que bacana, mano. Eu tinha pego a Mortal Kombat 1, né? Agora temos a Mortal Kombat 2. Vou mostrar aqui os itens que acompanha ela. Ó, tem esse manualzinho aqui. Olha aí como ele é. Tem mais um panfletinho aqui, ó. Mais isso aqui, que eu acho que é a cereja do bolo. Ah, não. Ainda não é isso aqui ainda. Mas eu vou mostrar pra vocês logo mais. Olha aí, ó. Mais esse panfletinho aqui, ó. Que da hora. Mais outro panfleto. Pronto, agora aqui, ó, esse daqui que eu acho que é a cereja do bolo, que é o manual, cara. Um manual muito bonitinho. Olha aí, ó, o manual, dá uma folheada nele aqui rápido. Pra vocês verem como que é o manual do Mortal Kombat 2. Tela de seleção dos personagens. Olha aí, ó, a torre, né? Olha aí que bacana. Olha aí os personagens, deixa eu ver aqui. É, conta uma história breve deles, né? Também tem uma lista de golpes, ó. Ele ensina você a dar alguns golpes. Quer dizer, alguns não, né? Ele ensina você a dar os golpes. Da hora. Muito bacana. Aqui era manual mesmo, né? Ensinava tudo aí, ó. Você dá golpe com os personagens. Olha aí, ó. Que da hora, hein? Aí este item aqui, ele vai estar em leilão, tá? Tá aí, ó. Agora temos a caixa junto com a fita que está mint. Mint quer dizer que ela está zerada, zeradona, perfeita. Beleza? Também é outro termo usado aí pelos colecionadores. Que bacana. Muito bonito, gente, esse item. Muito bonito mesmo. Agora, o próximo item é um PS Vita. Ele tem esse jogo aqui, ó. Uncharted. O Call of Duty tá só a capinha, tá, gente? O Call of Duty, esse jogo aqui, foi perdido. Na verdade, o que tem dentro é o FIFA Soccer. Olha aí. Until 13. Esse jogo aqui é muito bom de tiro. Ele parece bastante com Call of Duty. Muito da hora, hein? E esse PS Vita aqui, cara, ele é um PS Vita muito curioso. Muito mesmo, porque eu acho que ele é até considerado raro, cara. Muito difícil você ver essa versão, ó. Ele é pink black. Ele tem a traseira pink, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, abrindo, tá? Olha aí como é que ele tá. O PS Vita tá na caixa, gente. Tá na caixa, bem, bem bonito mesmo, ó. Aqui a caixa dele, Ele não tá aqui, tá? Ele tá na casezinha dele ali, ó. Mas eu vou mostrar, ó. Tem aí, ó, a fonte original. Tem os cabos. Tá todos os cabos aqui, tá? Aí tem os manuais. Tá tudo aqui, gente. Os manuais, os panfletos. Agora eu vou pegar o console pra vocês verem. Que console legal, né? Diferenciado. Bom, essa daqui é a case dele, ó.
a casezinha protetora e tal. Pra você. Aqui, ó, dá até pra você guardar algumas coisas aqui, ó. Tem uma telinha que você pode guardar. Esse console aqui, ele é aquele que você pode desbloquear também. Só que eu não sei se ele é desbloqueado. Olha aí, ó, ele de frente e olha ele de costa. Que legal, cara. É de fábrica isso daqui, ó, essa personalização. Ele vem personalizado assim de fábrica. Muito bacana, eu gostei, viu? É um item muito curioso. Aí, ligando aqui, ó, funcionando perfeitamente, ó. Bom, galera, então esses daí foram os itens, tá, dessa caçada. Espero que vocês tenham gostado dessa aventura, dessa caçada. Deixa aí nos comentários o que você achou, se o valor que foi pago foi bom. E lembrando que esses itens que vão estar aqui a leilão e a venda, os links vão estar todos na descrição, tá bom? Então aguardo vocês aí nos próximos vídeos, nas próximas caçadas, nas próximas lives. E a gente se vê, beleza? Fiquem todos com Deus, um forte abraço e obrigado por assistir o vídeo. Falou, gente! Aí, pessoal, onde eu deixei aqui, ó, ficou legal pra caramba. Deixei naquele cantinho ali da parede, já que não tinha nada lá. Falei, ah, vou deixar, ó. Olha como ficou legal. E agora ele vai ficar ali, ó, no cantinho ali da parede. Ficou show de bola.